alguém que tá sendo essa Zona P. Review do capítulo 955 de One Piece, intitulado Emma. Capítulo dedicado tanto a toda a construção pré-guerra, quanto ao upgrade do Zorão, a espada Emma. O que está cercando ela? O nível de misticismo e de poder. O povo ama, ama muito o Zoro, pois com esse capítulo deu tudo o que falar na internet, encheu tudo que é fórum e saiu no top 10 do Twitter de assuntos mais comentados. Vamos falar sobre o Zoro aqui nesse review e também vamos falar sobre a guerra, que provavelmente pode começar no próximo capítulo. Eu vou tentar prever como exatamente será o próximo capítulo, introduzindo a batalha que vai abalar o mundo. Se você não conhecia a Zona P, dá uma olhada nos outros vídeos aí, que nossa, aqui você vai manjar de referência, você vai pegar as coisas bem direitinho, bem chutinha e vai teorizar muito comigo. Se inscreve aí pra fazer parte da Zona, e se você já é inscrito no canal, e mesmo se você não seja, deixa o like, porque vale a pena fortificar o camarada aqui pra ficar cada vez mais conhecido na comunidade. Conta com seu like e inscrição, não vamos perder tempo, partiu, review. Girou entre transições, preparos e treinamentos. Tivemos a cena clássica da realeza se curvando a alguém, que é a princesa Hiyori lá se curvando pro Zoro. O Oda gosta muito desse tipo de cena, na qual uma figura de poder se mostra humilde, se mostra não ligar para um posicionamento ideológico de estar acima dos outros. Já com os personagens cuzão, que ele quer que a gente odeie mesmo, ele cria os burguês safados como o Shogun e os Tenryubito. Nisso, uma vez todos juntos, Itetsu se apresenta para todos e finalmente ele ficou com elas e vai devolver as duas espadas do Oden. A Amenohabaraki, que pode cortar os céus, e a Emma, que pode cortar até as profundezas do inferno. A Emma está dedicada a Hiyori, só que agora vai passar para o Zoro. E a Amenohabaraki vai para Momo. Ambas são uma das 21, ou Asamono. Como é que é possível? Eu errei feio no último review, que eu achei que a Emma seria uma das 12. É tanto misticismo, é tanto poder, tanta presença. Principalmente depois desse capítulo, quando a gente vê o que ela fez, quando a gente vê sua capacidade, fica muito difícil não categorizar ela dentro do maior nicho de espadas, as espadas mais poderosas. Ela ainda está um nicho atrás. Como assim? É muito absurdo. Eu sinceramente, nossa, quer dizer que as 12 terão essências e habilidades ainda mais poderosas, e quer dizer que elas vão cobrar ainda mais conteúdo e capacidade do seu espadachim? Dizem que a única pessoa capaz de domar a Emma foi o Kozuki Oden. Então Hitetsu manda o Zoro testar a espada, cortar um galho lá, uma árvore. O Zoro vai cortar, só que não corta a árvore. Ele queria cortar a árvore, mas o corte vai e trucida todo o penhasco. Corta limpinho todo o penhasco. Não só isso, como o braço do Zoro murchou. Ficou como se estivesse desidratado. Porém, ainda envolto de haki. A espada ficou lá fumaçando o haki. E ele, como assim? Devolva. E bomba o braço de novo. Eu acho que ele diz até sua, devolva. A bicha é safadinha. Drenou o hack do Zoro. Como assim? Essa é a peculiaridade da Emma. Na verdade, mesmo estando no mesmo nicho da Chusui, das 21, ela tem propriedades únicas. Na verdade, cada espada pode ter propriedades únicas. Porém, a da Emma é bem difícil de se controlar e bem escassa, provavelmente, entre as espadas. Ela extrai quantidades excessivas do Ryou, do usuário, ou seja, do hack dele. Zoro não queria colocar tanto hack na lâmina. Na verdade, acho que ele nem queria colocar hack. Só que ela fez ele o colocar. Ela pega o melhor do espadachim para dar o melhor corte. Porém, ainda tem isso. Esse melhor corte foge completamente do controle do espadachim. Foi um corte muito grande para algo, para o alvo do Zoro, que era muito pequeno. Difícil demais controlar essa espada. Se fosse um espadachim comum, teria morrido ali, porque sua energia vital teria sido drenada para Emma. Emma, eu acho que é uma espada que força o espadachim a dar o melhor dele para ela, para ambos usarem o máximo possível do que é ser um guerreiro. Uma arma extremamente poderosa, extraindo o mais poderoso do espadachim. E um espadachim com uma arma na qual ele pode extrair
o máximo da afiação que ele precise. Eu acho que essa é a compatibilidade, mas só quem domou foi Oden. Então Hitetsu diz, você quer devolver? E o Zoro diz, não. Se usar essa espada vai me deixar mais forte, eu vou ficar. E vem a frase do Kawamatsu, que é meme, que homem. O Kawamatsu diz muito que homem. Tá bom ele trocar esse chapéuzinho por um chapéuzinho de palha e partir com o bando. A propósito, galera, eu não vou falar tanto sobre as 21 ou as Omonos nesse vídeo. Ferreiro Kotetsu, eu já tenho vídeos, estamos acertando muito conteúdo de espada aqui. Eu queria fazer um vídeo destrinchando todas as espadas, mas ainda não fiz. Porém, tem um material muito bom do Evandro, do Mangakê, que eu vou deixar o link na descrição. Ele fez um vídeo falando de todas as espadas, desde o grau Azamono até a última das 12 Saijou ou Azamono. Então, vou deixar na descrição para vocês conhecerem o trabalho dele, beleza? Partindo para o campo estratégico, a Robin nos informa sobre a quantidade de homens do Kaido. O exército do Kaido é composto por 20 mil homens e o Shogun e sua procissão serão escoltadas por cerca de 10 mil homens, dando um total de 30 mil homens. Porém, a aliança do Lufão só tem acesso a aproximadamente 4 mil homens. Então é uma batalha de 4 mil contra 30 mil, sendo que esses 30 mil têm vantagens da Zoan, da Smile, porém esses 4 mil têm a vantagem da técnica, da habilidade. E um dos guerreiros, muitos dos guerreiros principais, ainda estão presos lá na gaiola do Shogun. Esses caras não vão lutar? Nisso mostra o Frank ajeitando navios, muitas pessoas treinando, a galera tá, Luffy treinando, arrombando o bloco de ferro. Isso o mangá nos mostra sempre passando e passando os dias. E fechamos a despedida de Luffy e Kinemon com um aperto de mão de confiança, e eles vão se encontrar na batalha final, na prévia, né? Nos é narrado um trecho poético mostrando a desgraça do país enquanto 9 sombras se formam no chão. O sol forma 9 sombras, as sombras de 7 samurais, de um líder e de uma ninja. Esses 9 vagam por esse país. Passaram 20 anos sem poder vingar o seu mestre. Isso, eu acredito, pode ser uma menção aos 48 ronins, porque é a história de samurais que depois vagam errantemente, na qual eles buscam atrasado uma vingança pelo seu mestre que morreu. Eu acho que dá pra pegar essa referência, não sei se foi a intenção do Oda mesmo. Também pode ter referências aí a 7 samurais, o Samurai 7, que é um dos filmes preferidos do Oda. O Hitetsu vê o Zoro treinando e pergunta se ele já se acostumou com a Emma. E diz uma curiosidade, diz que foi ele que fez a Sandai Kitetsu. E também diz que ela, assim como a Emma, é uma espada que não pode ser usada por fracos. Diz que o Zoro está se acostumando rápido à utilização da Emma, porque ele já tem uma espada que foi criada pelo mesmo ferreiro que criou a Emma. Ou seja, por terem formatos, nuances que só o espadachim entende, parecidas, o Zoro tá até que manejando ela bem. Isso mesmo, a Emma foi criada pelo mesmo ferreiro que criou a Wado Itimoji, que o Zoro usa na boca, a espada de Kuina. Foi criada por Shimotsuki Kozaburo, que deixou o país de maneira ilegal, se eu não me engano, 50 anos atrás. Lembram que o Oda disse que tem um navio, eu já falei aqui no canal, que teve um navio que saiu de Wano há um tempo? Esse cara que saiu de Wano era o ferreiro da Itimoji e da Emma. E embora a galera esteja entrelaçando elementos de sangue dele com o Zorão, do Shimotsuki com o Zorão, pode até ser, mas sempre que eu vejo tal referência, eu ligo, na verdade, ao Kojiro, que é o mestre do Zoro. E o Kojiro tem a espada Itimoji. Então o Kojiro pode ser familiar direto desse ferreiro, Shimotsuki Kozaburo. Ou quem sabe o Kojiro estava no navio em algum nível de idade quando ele deixou a ilha. Ou seja, nada me escapa que a ilha, a vila onde fica o Ishidojo, a Shimotsuki Village, é feito pelos conterrâneos de Wano que escaparam nesse navio. E lá estava o ferreiro, e mesmo com o ferreiro estava a espada, que chegou nas mãos de Kuina. E o único jeito dela ser passada adiante é por família, provavelmente. Então o Kojiro é realmente alguém da família desse ferreiro. O mestre do Zoro tem ligação com esse ferreiro, portou a espada, como o pai ia passar para a filha. Filha morreu, passou para o Zoro, por reconhecer. Hitetsu diz que, de certeza, a Emma irá se tornar uma lâmina negra nas mãos do Zoro.
Isso ainda está bem misterioso. Galera, na verdade, todo o conjunto. Eu acho muito surreal a espada em si. Já estava meio beirando as essências mais místicas, na qual o Oda é mais comprometido em envolver apenas as Akumas no Mi. Deixar a lâmina negra permanente após a sua morte. O hack não é uma mecânica usual, quer dizer que é um vigor que pode ser passado adiante. Isso já estava saindo um pouquinho do chão, ao meu ver. E depois, agora isso, uma espada, uma arma que puxa o hack da pessoa. Como o ferreiro conseguiu dar essa habilidade a ela? Como construiu? Ainda falta dados e informações. Não é furo de roteiro. É escolha do autor. A pessoa tem que se adaptar a isso. Tem que ser compatível. Não só isso, como confiantemente o Oda vai dar consistência quando tudo for revelado. Incluindo o processo de deixar a lâmina negra. Na qual a bonificação, a grandeza que é deixar uma assim. E sim, o Zoro de certeza conseguirá. E será épico. O capítulo que isso acontecer. Se ganhando uma espada, virou dos 10 mais comentados do Twitter, abalou a internet. Fez até Brunão do vlog do Enel, Bruno Bandeira aí, recomendo pra vocês darem uma passada lá. Fazer um review trajado do Zoro. Desperta, capítulo que desperta o amor que a galera tem pelo personagem em todos os cantos do mundo. Imagine quando chegar o capítulo que o Zoro deixa a espada negra. Aí o mundo se estoura. Vai mostrando os treinos de cada um, os preparos de cada um. Luffy estoura uma árvore sem tocar. Prá! Ele dominou o Rio. E me aguarda, Kaido. Luffy já tá preparado na macaca, já tá confiante, já tá... Me aguarda. Explicando aqui o hack do Luffy. Algumas pessoas estão se atrapalhando. O Rio, mais avançado assim, que o Ryogoro queria ensinar, era nada mais nada menos que, além da armadura invisível que cerca o corpo, você poder estender essa armadura, você poder prolongar o hack, capaz de tocar, capaz de direcionar toda a energia do golpe para frente, muito além da massa. Ou seja, sem tocar você atinge o usuário. Só que o Luffy está desenvolvendo é ainda mais avançado, porque ele não só estende o hack do golpe para gerar um impacto preciso e poderoso. Não é para gerar apenas um impacto concentrado. O que o Luffy está treinando é uma escala ainda mais, na qual o hack não só se estende para fora do corpo, como se infiltra no corpo do alvo e o dano acontece de dentro para fora. Esse é um Ryo ainda mais avançado. E o Luffy dominou. Vai passar, Kaido? Vai passar? Tem muita porrada. Temos a cena do Shogun que consegue as informações que a galera vai se encontrar no porto, não mais Rabu, mas sim o porto Tokage. E tem um espião, ele até diz, como você pode trair desse jeito? E tem uma jogada do autor que o enquadramento muda e mostra o Lau assim andando, para que a gente suspeite que Lau é o traidor. Mas nem a pau, Lau não é o traidor da organização. Sabe como eu sei disso? Porque ele, mesmo depois de brigar com a Shinobu, ele disse... Diga ao chapéu de palha. Não diga nada ao chapéu de palha. Porque isso iria atrapalhar o plano. Só de saber que ele ia resgatar o seu bando, o Luffy iria cagar pro plano e iria salvar seu amigo Lau. Ele ia salvar seu amigo Lau de ter se entregado. Então, se o Lau tem esse zelo pelo Luffy, se o Lau tem esse zelo pelo plano, mesmo pós-briga com o Shinobu, ele não vai trair. Isso é uma armadilhazinha pra gente acreditar. Fora que o Luffy derrotou o Nemesis da vida do Lau, que era o Doflamingo. Então, é pra apostar em um traidor safado? Galera, eu vou investigar, mas minha suspeita é que eu tasco o olho assim e digo, não. Não tem como ser algum dos bainhas vermelhas, por causa do flashback do Chutemaru, do povo que morreu. Ele tá muito abalado pra trair. Não tem como ser o Inuarashi, porque o Inuarashi perdeu uma parte do corpo para não cabuetar o Raizou, para não entregar o Raizou. Então ele não vai fazer isso. Então eu aposto, galera, já vi muitos quadros dos bainhas vermelhas chorando. Só me resta por eliminação a Shinobu, que Shinobu apareceu muito de repente. Shinobu está entrelaçada com eles como uma ninja, só que ninja vem com a imagem da trapaça, com a imagem da enganação. Ela fez uma espécie de aliançazinha, de amizadezinha com a Nami. Mas seria interessante se ela fosse a traidora e gerasse uma luta dela e a Nami. Talvez sim, talvez ela seja fiel ao Fukurokuju. Mas eu vou procurar estudar mais o assunto para saber se a nota que eu dou. Mas até então, Shinobu é minha aposta.
eu vou estudar os quadros, como ela estava interagindo com o povo, como ela estava se expressando a morte dos seus aliados. Vou estudar isso, mas eu só vejo Shinobu como traidora. Daí terminamos, galera. As cortinas descendo já com a voz. Abram alas para a procissão do Shogun. E vem uma narrativa poética de novo, com o Shamisen tocando. Céus azuis, flores de cerejeira pelo país. A guerra que irá abalar o destino do mundo irá começar. Escutina se fecha. Fim do ato 2. Toda vez que eu conto, eu já me arrepio. Galera, vai ser show. O Oda, eu achei muito apressado. As coisas foram muito apressadas. E foi do jeito que eu falei, galera. Galera dizendo, ah, ainda faltam 8 dias pra guerra. O Oda vai fazer uns 2 mil capítulos passando dia a dia. Não, eu sabia que ia ter time skips assim, de dias pra um dia. Time loops passando pra chegar na guerra. Só que mesmo assim, eu senti um pouco de pressa. O Oda está muito ansioso pra começar essa guerra. Que seja. Como o Oda vai começar essa guerra? Como será o início do ato 3? Bom, vamos ignorar o fato que o próximo capítulo do ato 3, sei lá, mostre alguma coisa fora do país. Vamos, dentro de um ano, como será o começo dessa guerra? Eu acharia perfeito, e gostaria que fosse, a câmera mostrando da perspectiva do Kaido e das pessoas que estão lá. Como assim? Não mostrasse o bando do Luffy, o Kinemon, com os navios já indo para a guerra. E sim que eles já se aprontassem sem o leitor ver, a câmera mostrasse Onigashima, os membros do Kaido e tal, e o ataque começasse, alguém avistasse, que é aqueles navios? Pá! O Luffy chegando, a galera chegando, já executando plano, já minando inimigos, tá ligado? A guerra já acontecendo pelo ponto de vista do povo de Onigashima, e a gente procurando os Mugiwara, procurando quem é que tá em qual navio, tal, entendeu? Depois, para o leitor ver como é de fato, bem direitinho, o ataque à organização distributiva dos personagens do bando do Luffy e aliados. Mas o começo do ataque ser uma coisa, do ponto de vista do Kaido, uma coisa surpresa assim. Semelhante à Guerra do Barba Branca. A gente tava no ponto de vista da Marinha. A Marinha tava conversando e tal, e o Barba Branca sai de dentro do lago. Ou seja, não foi o ponto de vista da gente lendo o Barba Branca chegando na guerra. Foi o ponto de vista do povo que estava na guerra esperando o Barba Branca. É essa mesma coisa que eu quero. Eu quero o ponto de vista do Kaido e da galera que vão ser abordados pelo ataque inimigo já pronto. Mas temos uns problemas aí. O Shogun sabe do encontro no Popo Tokage. Então pode ter porrada antes deles partirem da ilha. Mas eu acho que não, porque interessante seria o Shogun já estar com o Kaido lá na seita. Pra ficar mais difícil. Então eu acho que o Shogun vai de boa na procissão. Conta ao Kaido da invasão. E mesmo que dê a impressão que o Kaido, que o bando do Kaido tá sendo contornado pelo ataque surpresa, na verdade, o bando dos chapéus de palha começam bem de boa, mas estão caindo em armadilhas estratégicas que o Kaido já preparou. Essa é a minha aposta, galera. Como vocês sabem, terminou a turma. Eu fiz uma live aqui no canal. Já tô preparando várias lives solo, mas fim do ato 2, vou convidar várias pessoas, vários youtubers pra gente montar uma live gostosinha, debatendo tudo do ato 2, incluindo expectativas pro ato 3. Então se inscreve nesse canal, vai que seu YouTube preferido de One Piece vai aparecer aqui. Vai que eu sou seu YouTube preferido de One Piece, isso é muito... O importante é que você fica aqui pra teoria, já essa semana, uma teoria antes do capítulo, prevendo poderes. Tem que se inscrever, tem que ficar alerta, porque eu vou lançar coisa legal. Galera, ficando por aqui, um abraço e... Valeu!